Fala aí, meus queridos, tudo bem? Ó, eu tô, né, pós-cirúrgico ainda, tô me recuperando, ainda não tenho muito movimento da face, da boca, mas eu recebi antecipadamente pra review o Mario Rabbids Sparks of Hope, eu acho que é assim o nome, Sparks of Hope, eu nem sei, que é o Mario Rabbids 2, né, que é a continuação do outro jogo. Eu não gostei do primeiro jogo, não me pegou, eu achei mais lento e tudo mais, mas desde que eu comecei a jogar esse jogo aqui, eu não consegui parar. Esse jogo tá muito bom, tá? E eu fiz questão, mesmo ainda não estando 100% recuperado, de fazer esse review, porque esse jogo, nesses últimos dias que eu tava meio pra baixo, me recuperando da cirurgia e tal, esse jogo aqui, mano, ele me salvou, velho. Eu tô viciado, eu tô já bem mais na frente do que esse mundo que eu vou mostrar pra vocês, mas eu não posso mostrar aqui daqui pra frente, porque tem um embargo, e, mano, baita jogo. Tá? Ubisoft tá de parabéns, queria agradecer o carinho. E eu vou mostrar pra vocês alguns elementos desse jogo. Me desculpem a dificuldade de comunicação, mas vale a pena ficar porque é um jogo muito legal mesmo. Se você tiver como, dá um jeito de jogar. É um belo action RPG de turnos. Estranho, né? Mas é realmente uma parada bem inovadora e bem legal. Eu deixei esse time aqui mais pra ilustrar. Mas o que eu mais gostei nesse jogo é que ele vai direto ao ponto, não tem enrolação. A maioria dos personagens já tá desbloqueado, então você consegue montar um time muito versátil com os personagens que você quer, tanto do universo Mario, quanto desse universo Mario Rabbids, né? Tipo essa Edge que é nova, ou os próprios, né, clones aí, Rabbids do Mario, né? E além disso, eles colocaram nesse jogo os Sparks. Os Sparks são essas estrelinhas, que são as estrelas do Mario, misturada com os Rabbids, e elas dão habilidades especiais, habilidades diferentes para os seus personagens e durante a batalha, que eu vou mostrar para vocês, tá? A história do jogo é simples, mas ela é rápida, ela não tem muita enrolação e ela é bem bonita de acompanhar, tem bem uma vibe Mario mesmo. E quando você chega num planeta, ele tá, tipo, meio destruído, meio cheio de coisa para fazer. Esse aqui é o terceiro planeta do jogo e você vai arrumando as coisas, né? Então esse planeta aqui, por exemplo, eu meio que só fiz a quest principal, mas eu tenho, por exemplo, construir essa ponte pra esse cara, eu tenho que resolver aquela situação daquele monstro ali e tudo mais. E você vai tendo várias quests pra fazer. Então tem a quest principal, né? Mas tem as quests secundárias também pelo mapa que você vai fazendo, vai liberando pra ganhar algumas moedinhas, pra comprar coisas, pra melhorar sua build, seu personagem e tudo mais, né? Então ele é um jogo de bastante exploração e é bem legal. Os personagens são bem simpáticos, alguns personagens têm vozes, né? São dublados em inglês. O jogo tá com todos os textos em português, mas ainda assim é bem imersivo. O jogo tem 3 níveis de dificuldade, eu coloquei no mais difícil, e ele tem um certo grau de desafio bem legal, certo? Então, por exemplo, aqui deve ser ponto secreto, aqui é ponto secreto, que é uma das habilidades que com o tempo você vai liberando pra ampliar a sua exploração do mapa, né? E aí, vocês estão vendo ali, é um curantasma, né? Um dos inimigos do jogo. Eu vou entrar na batalha pra mostrar pra vocês. O jogo não te prende em nada. Ele não te obriga a usar estratégias, ele não te obriga a nada. Ele te dá muita liberdade para cada um dos desafios que você vai enfrentar na partida. E é muito legal de fazer. Então, ó, por exemplo, eu peguei uma missão bem fácil aqui a princípio. Eu tenho que derrotar os 10 inimigos, né? Todo começo de partida, você consegue abrir um menu de visualização e enxergar tudo que vai acontecer no mapa, né? Inclusive as fraquezas dos inimigos. Esse, por exemplo, tem fraqueza a gosma. Deixa eu ver se eu consigo mudar minha câmera pra cá, melhor. Então ele tem fraqueza a gosma e resistente a choque, né? Então eu tenho 2 curantasmas, 3 curantasmas, né? Que são o bicho mais forte. E eu tenho esse monte de gumba aqui espalhado, que normalmente não me dá problema. E aí você vai poder, no começo de toda a partida, mexer em toda a sua equipe. Então você pode adaptar a sua estratégia pra fazer de uma maneira que você consiga lutar o mais rápido, o mais fácil possível, né? Então, por exemplo, aqui, ó, o que que eu faria? Pra tentar acabar, eu me desafio a terminar as partidas em uma rodada, que eu acho muito legal. Mas então, por exemplo, eu vou colocar aqui, ó, o Rabbid de Mario, o Mario e o... E o Rabbid de Luigi, vai ficar legal. Aí de Sparks, eu vou colocar no Mario esse Spark, que é o Jinguito, que ele atrai os inimigos pro Mario. Eu vou colocar a gosma no Rabbid de Mario, porque lembra que o bicho mais forte ali tem fraqueza a gosma, né? E vou colocar pro Luigi, deixa eu ver. Ah, sabe o que vai ser legal? Isso aqui vai funcionar com o Luigi. Beleza. Aqui o Rabbid de Luigi vai me ajudar, mas deixa eu também trocar isso aqui por esse. Beleza. E aí vamos jogar.
Então, você vai entrar na partida e aí eu vou mostrar alguns elementos, porque eles são muito legais. Então vamos começar. Primeiro de tudo, que você pode meio que mexer o seu personagem à vontade nessa área, né? Então você pode... E você pode, tipo, trocar de personagem a qualquer momento e usar uma estratégia que você quiser com cada um. Então, por exemplo, eu vou aqui usar o Rabbit Mario e eu vou passar rasteira nesses bichos. A gente tem 2 action points por personagem, pelo menos até a altura do jogo que eu cheguei. Ó, os action points estão ali embaixo das habilidades, né? São as barrinhas amarelas. E você tem, então, por exemplo, ó, o Rabbit Mario, você vê que ele anda muito, né? Mas se você quiser andar ainda mais, você pode, por exemplo, usar o pular em equipe, ele vai te jogar pro alto. Eu vou reiniciar essa partida, mas só pra mostrar pra vocês uma das funções. Então, por exemplo, me aproximei com o Mario ali, pá, dei espaço, mandei o pular em equipe. O Mario tem, por exemplo, a habilidade de pisar na cabeça do inimigo quando ele tá no ar. E além de tudo, eu posso mandar a bala nos bichos aqui pelo ar. O Mario tem essa habilidade, né? E aí depois que você ataca desse jeito, você pode continuar se movendo, né? E aí eu poderia, por exemplo, dar mais um pulo pra cá e voltar pra lá, pra agora jogar o arremessar em equipe pro Rabbit Mario, entendeu? Então, você tem muita liberdade de movimento e muitas maneiras de você ampliar as suas ações, mesmo antes de você terminar o turno, entendeu? Como eu falei, eu quero terminar a partida em uma rodada, mas é legal também você saber, por exemplo, que, ó, beleza, joguei com o Rabbit Luigi, o ataque dele quica entre os inimigos, ó. Então, pá, mandei o ataque do Rabbit Luigi. E agora ele vai ficar parado, porque depois que você ataca, seu personagem para de se mover. Tá. Ah, eu ganhei. Não era nem intenção ganhar, eu ia fazer uma estratégia mais legal. Mas beleza, a gente vai na próxima. Então, assim, então como vocês podem ver, ele tem muitos elementos de ação. Isso é muito legal, porque eu tô, como eu falei, eu tô à frente, né? Então eu tô num nível muito alto pra esse desafio aqui. Ah, era derrotar 10 inimigos, era só derrotar os Goomba, é por isso. Entendi. É, então assim, eu tô num nível mais alto do que essa região aqui mesmo. Ah, isso aqui é legal, porque isso aqui é uma lumbra. É, e uma lumbra é mais difícil. É, então eu tô num nível mais alto e é por isso que foi tão fácil derrotar esses inimigos daqui, tá ligado? Mas vamos lá, vamos ter foco agora em outra missão. Porque, por exemplo, aquela ali a missão era matar 10 inimigos. Às vezes a missão é chegar até algum lugar. Vamos ver a missão desse aqui, ó. Derrote todos, ó. Esse aqui já é um pouquinho mais difícil. Até porque esses bichos grandão aí, eles são mais fortes, ó. Então eu tenho o grandão, eu tenho os fantasmas, eu tenho uns inimigos mais complicados aqui. E é bom que eu consegui mostrar alguns elementos legais. Esse grandão, eu acho que ele tem fraqueza a choque, se não me engano, na respingo. Beleza. Então tá, então outra partida. Tudo do zero de novo, né? Então eu vou só colocar ali respingo agora. Respingo é essa habilidadezinha de água. E eu vou colocar no Rabbit Luigi, porque o Rabbit Luigi é o que tá mais versátil aqui no momento. Ah, não, mentira. Vou fazer assim, ó. Vocês já vão entender o porquê. Porque tem os... Ah, outra coisa, você pode upar, né? Você pode melhorar também os Sparks, né? Então você pode, por exemplo, upar eles, alimentar eles, né? E eles vão subindo de nível e eles vão ganhando alguns bônus, né? E eu já vou mostrar também a árvore de habilidade dos personagens, porque... Tem muita customização pra fazer isso. Pra quem gosta de RPG, é bem legal. E muda bastante o estilo do jogo, tá? Por exemplo, aqui na parte de heróis, eu vou no Mario e vou pegar a árvore de habilidades dele. Você viu que eu coloquei aquela habilidade, por exemplo, de atirar do ar, né? Então você pode ver que é uma habilidade do Mario. E ela é muito boa, porque depois que ele ataca, ele pode se mexer. Eu também coloquei o... pisada aérea, né? Vocês viram que é aquilo que eu piso na cabeça dos caras. Você pode aumentar a vida do seu personagem, você pode melhorar o especial dele. Então você tem uma série de coisas pra fazer na build do seu personagem, além de também mexer no visual da arma. Isso aqui é meio bestinha, mas é legal de colecionar, tá ligado? E cada personagem tem a sua arma e a sua característica, e cada personagem comba diferente com outro personagem e com os Sparks, né? Então nessa aqui eu quero fazer uma play mais forte. Essa aqui é a minha play mais forte do jogo, que eu descobri até agora, né? Que é, o Rabbit Mario, ele é muito forte. E o que eu vou fazer agora é o seguinte, ó. Eu vou, primeiro de tudo... Ah, eu precisava ter deixado o Gosma, fui meio burro, mas tudo bem. Tá, a primeira coisa que eu preciso é arremessar o Mario lá pro meio da galera. Então vamos tentar jogar... Ih, pior que eu acho que ele não... Será que ele chega? Chega. Vou tentar pingar aqui. Vou tentar ficar bem aqui no main, aqui, ó. Beleza. E aí eu preciso usar essa habilidade. Errei pouco, hein? Mas tudo bem. Eu vou atrair todo mundo pra cima do Mario. É uma doideira isso aqui, tá? Beleza.
Agora eu vou usar o Rabbit de Luigi, né? Pra arremessar o Rabbit de Mario. Então o Rabbit de Luigi para por aqui. E o Rabbit de Mario pula nele. O que eu vou tentar procurar agora é um ângulo que eu consiga acertar todos eles. Eu acho que eu consegui. Aqui. É, pera, tem que esperar mais ou menos daqui. Vai faltar um, ó. Mas beleza. Deixa eu ver. Putz, peraí. Beleza, peguei todos. Então daqui eu vou pegar todos eles com o meu ataque. Mas antes eu vou tunar o meu ataque, porque esse bicho aqui toma dano de respingo. Então eu vou pegar o ataque de respingo. Vou deixar aqui no grau. Antes de mais nada, pra garantir que vai morrer geral. Eu preciso. É, eu vou dar uma investida nesses caras aqui. Pra já nerfar eles um pouquinho. Puxo o Rabbit de Mario. E vou mandar o ataquezão de respingo nele. Puta, eles reagiram ainda. Mentira. Caraca. Você viu que eu tomei uma porrada? Olha a vida. Ó, já era o Rabbit de Mario. Vai morrer. Então, isso é legal. O jogo, além de tudo, ele tá com um grau de desafio interessante. É, o que que eu vou fazer agora? Eu precisava dar um jeito. Nossa, eu não tinha visto aquele cano. Se tivesse visto, ia ser melhor, mas tudo bem. É, eu poderia ter feito essa jogada melhor, porque eu perdi o Rabbit de Mario. É um problema pra mim, porque o Rabbit de Mario é muito forte. Tudo bem que eu já matei praticamente todo mundo, mas eu poderia ter feito isso melhor, né? Então agora o que eu vou fazer é o seguinte. Eu não tenho muito ângulo aqui, não. Daria pra combar, mas daria pra fazer uma coisa melhor aqui, porque eu acho que eu não alcanço de jeito nenhum, né? Não alcanço, mas tudo bem. Então vamos só matar esse grandão aqui mesmo. Vou dar dois balaços na cara dele, vai matar. Beleza. Não matou! Me lasquei. Nossa, me ferrei. Vou perder o Mario também. Vocês viram? Mano, isso é muito legal. O jogo tá difícil, tá ligado? Deixa eu... Eu mandei mal nessa aqui, viu? Podia ter jogado muito melhor. Mas eu vou deixar eles morrerem porque eu quero mostrar também a mecânica de cura pra vocês, que é bem maneira. Beleza. Pera aqui, eu vou mandar aqui agora. Vou matar e vou esperar o outro vir, né? Beleza. Mas, ó, eu tô prestes a perder a luta, tá ligado? E eu tô muito mais forte do que esse mapa. Então agora eu vou fazer o seguinte. Agora vai ser a hora que eu vou ter que pegar pesado. Eu vou chegar pra cá. Já vou mandar um respingão nele. Ah, não. Eu usei o ataque errado. Bem burro, mas tudo bem. Usei meu especial, enfraqueci ele. Vou usar o ataque de água pra dar respingo. E agora é importante que eu mantenha a distância desse bicho, porque senão ele vai me machucar, velho. Então vou fazer o seguinte, eu vou... Ah, não, não tenho mais nada nessa rodada. Deixa eu finalizar, vamos ver se ele chega em mim. Se ele chegar em mim, eu perdi. Mas não chegou, beleza. Agora eu posso... incomodar ele um pouquinho mais. Deixa eu tunar meu ataque. Ele vai pegar esse cano. Tá, eu acho que eu consigo atravessar. Deixa eu ver. Não dá. Cara, ficou difícil a partida aqui. Não era pra ter sido tão difícil não, mas vambora. Deixa eu pegar um ângulo. Ah, já sei, acho que daqui dá. Será que ele chega em mim? Só tirar daqui? Deixa eu ver. Acho que não. Cara, o bicho tá... Pegou. Tô quase perdendo, velho. Deixa eu dar uma investida nele. Quero que ele dê uma volta grande. Acho que ele não me pega. Catch this! Queria saber, a reação dele é andar depois que eu bato nele, mas mesmo assim ele não tá me alcançando, então beleza. Deixa eu ver se eu consigo entrar e jogar daqui. Não dá ali. E pior que ele me pega, hein, mano. Se eu tirar daqui, ele me pega. Caraca, que difícil, velho. Ah, mas eu tenho mais um Spark, vamos lá. Boa, que deu bom. Complicado, né? E era pra ter sido mais fácil a partida aqui. Eu só tô sofrendo um pouquinho. Ai, não dei... Puta, vacilei. Devia ter dado a escorregada nele. Mosquei. Deixa eu nerfar ele pra ele não me matar. Eu acho que dá, hein? Vamos ver. Beleza, tá nerfadaço.
Tem que lembrar mais de usar a investida. Como eu tô distraindo fazendo o vídeo, eu tô errando um pouco mais, né? Filho da mãe, velho. Tem que apelar, senão eu vou morrer. Ah, tem itens, né, pra usar. Tá lá. Beleza. É, normalmente, o que eu faria? Eu reiniciaria essa partida. É, eu não ia sacrificar meus negócios e eu tentaria ganhar de primeira. Dá pra montar alguma estratégia pra ganhar de primeira, eu tenho certeza disso, tá? Mas eu queria mostrar pra vocês a cura, porque é o seguinte. Ao longo do jogo, você vai achando moeda, né? Por exemplo, aqui, ó. Tem moeda ali, ó. Três moedinhas. Aqui vai ter mais umas três também, ó. Quatro moedinhas. Então você vai pegando essas moedas. Vocês podem ver que eu tô com 2.650 moedas. Pra curar o seu time, você pode curar a qualquer momento, mas tem um preço. E conforme você vai avançando, vai ficando mais caro. Então, a moeda, eu tô jogando bem e eu tô acumulando recurso, mas é um recurso mais limitado no jogo. E isso faz com que você tenha que fazer estratégias pra você não tomar dano. Aqui tem uma cutscene, talvez eu tenha que cortar. Bom, mas enfim, é só pra vocês entenderem um pouco da vibe da história do jogo, porque ele é um jogo total, né, family friendly. Eu tenho certeza que criança vai adorar, mas como vocês podem ver, ele é desafiador. E o adulto também, que gosta de um RPG legal com umas mecânicas diferentes, também curte a brincadeira, né? O robô é todo dublado, tá? E aí eles vão ter um dialoguinho com o cara aí. Eu vou pular, porque dane-se. Mas, resumidamente, esse cara vai me dar uma missão pra ganhar um novo Spark, né? Então, com um novo Spark, eu vou conseguir fazer novas habilidades, novas estratégias. E o jogo é isso. Você vai explorando, você vai enfrentando desafios diferentes a cada conflito. Você vai mudando seus personagens. É importante que você conheça todos os seus personagens. Porque, mano, tem personagem que se encaixa num conflito que não se encaixa no outro. O jogo rapidinho te coloca na ação. É muito bonito, é muito gostoso de jogar. Eu tô bem viciado e me salvou. Mania, como eu falei, vocês estão vendo que eu tô com a fala ainda bem travado, o rosto bem congelado. Mas eu fiz muita questão de trazer esse review, porque eu tô apaixonado por esse jogo. E ele foi fundamental aí pra esses dias. Que, porra, que você fica mais pra baixo, você fica mais cansado, né? Recuperação de cirurgia é uma bosta. Mas esse jogo me animou muito, tá ligado? Me deu vontade de sair da cama, de jogar, de me divertir. Então, porra, eu fiquei muito feliz e eu fiz muita questão de trazer ele hoje. E querendo ou não, é o jogo que tá fazendo eu voltar aqui a produzir conteúdo. Eu tô morrendo de saudade de fazer vídeo, eu tô morrendo de saudade de fazer live. Então, é um processo que eu vou ter que me adaptar aí com a minha imagem ainda, né? Que tá muito inchado, ou com a fala que ainda tá muito travada. Mas esse jogo me deu, mano, muita energia, muita força. E eu peguei um carinho gigantesco por esse jogo aqui, tá bom? Se você assistiu até aqui, muito obrigado. Eu sei que é difícil, você que tá acostumado com o meu conteúdo, me assistir, né, com a fala mais difícil. Mas eu espero que eu tenha conseguido passar as impressões aí do Mario Rabbids. Eu tô bem viciado nele. Enfim, eu espero que você tenha gostado. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Em breve Patifinho estará mais de volta, num ritmo melhor. Ainda tô me adaptando. Eu vou ver como que vai ser soltar esse vídeo. É um processo, né? Porque é uma imagem, né, muito diferente, a questão da voz. Mas enfim, tô feliz de estar voltando. Essa semana deve ter conteúdo aí, que tem bastante coisa pra falar e fazer aqui. Eu tô com bastante coisa acumulada. Fechou? Manos, obrigado, tamo junto. Um beijo, até a próxima. Obrigado, Ubisoft. É nóis, até a próxima e tchau.